Senhores telespectadores, hoje vamos falar no Dão. O Dão. Mas Dão, rio, é este rio. E o Dão, vinho que se bebe, vinho que se cria na região crismada por este rio. Vamos, portanto, falar no rio, na região, no vinho, mas principalmente no horizonte histórico privilegiado que realmente aqui existe. Antes disso, eu queria falar de duas outras coisas. Bom, a primeira coisa era esta. Lembram-se que eu, no primeiro programa, pedi para isto ser um programa participado, não ser só eu a fazê-lo, os senhores telespectadores mandarem também as suas ideias, as suas coisas. Ora bem, uma telespectadora de Cascais manda-me um livro que eu acho realmente um encanto, que ela está a preparar, que são os mitos e lendas célticos. Tem os textos, tem desenhos feitos pela própria autora, que eu acho que são cheios de interesse. E pergunta-me se não há também temas para uma história de mitos portugueses. Quem me manda isto é a senhora Dona Maria Madalena O'Neill. É claro que há imensos mitos portugueses, basta seguir os programas para os encontrar a cada passo. E o outro assunto é diferente, mas também é interessante. Recordam-se, no Bussaco, de eu lhes mostrar aquele códice precioso, que o senhor engenheiro Francisco da Silva, que veio da Alemanha a Lisboa, encontrou na Feira da Ladra e teve a generosidade de me oferecer para eu fazer dele o que entendesse. Bom, eu mostrei-o na televisão e aconteceu o que era de prever. Aquilo foi roubado. Foi roubado num importante departamento do Estado. Quando eu mostrei na televisão, o diretor do departamento disse: ah, cá está o código que me roubaram. Telefonou-me, eu disse-lhe: bom, prove que é realmente esse. Assim foi, lá estava no catálogo. Eu tenho aqui o ofício do senhor vice-presidente do Instituto de Investigação Científica Tropical, e é um ofício a agradecer-me que eu tenha devolvido à sua legítima procedência. É claro, não tem nada que agradecer, mas isto mostra bem a utilidade que pode ter um programa cultural. É o serviço do Estado a deixar-se roubar e é o programa privado a restituir as coisas aos lugares de onde nunca deviam ter saído. Esta região dos vinhos do Dão foi demarcada pela lei em 1912. É, depois da região do Porto, a mais antiga região portuguesa de vinhos demarcados. Bom, mas o que é preciso perceber é isto. Muito antes da lei, foi a natureza que a demarcou. E demarcou-a de uma forma muito clara. Fez uma espécie de grande berço de montanhas, a protegê-la da maresia e dos ventos que vêm do Atlântico, três serras: a Serra da Nave, a Serra do Caramulo, a Serra do Bussaco. Do outro lado, a protegê-la dos calores que vêm da meseta castelhana, a Serra do Açor, a Serra da Estrela, a Serra da Lousã. No meio fica um solo predestinado.
É um solo feito da decomposição das grandes lajes de granito. Fica uma terra diferente e única no mundo. Única no mundo. É isso que explica que ela também dê um vinho diferente de todos os outros. Tenho aqui, junto de mim, uma prova desse vinho. É um vinho que tem vida. Este vinho em jovem é rubi. Parece um rubi claro ao sol. Depois o tempo passa e passa a cor do rubi e passa a ser assim de um vermelho espesso, acastanhado, cor de madeira antiga. E sobretudo o paladar, uma das características é o aveludado, o veludo dos vinhos do Dão. Devo-lhes dizer que lhe estou a falar de coisas extremamente importantes. Importantes para tudo, para a economia. A média de produção anual destes vinhos é de 30 milhões de litros. Vocês pensem bem, se o mundo soubesse quanto isto vale, quanto isto nos podia render. Este que eu estou a beber tem uma marca que se chama Foral do Conde Dom Henrique, porque o Conde Dom Henrique, que era o pai do Dom Afonso Henriques, no ano de 1102, deu um foral aqui a estas terras e no foral dizia: do vinho que der, a décima parte é para mim. Quer dizer, já antes da monarquia se bebia aqui este bom vinho na região. Antes, eu acho que até muito antes. Vamos aproveitar e vamos dar uma volta no tempo. Aqui nesta região de Mangualde é antiquíssimo. Eu acho que desde que os homens escolheram lugares para dizer pronto, eu agora vou viver aqui, Mangualde terá sido habitado. Na minha frente está um dos mais antigos monumentos da região. É famoso, aliás. É a Orca da Cunha Baixa. Uma orca é uma sepultura, um túmulo. Esta é curiosa porque está ainda, enfim, está muito desmantelada, é claro. Mas vê-se o que isto era. Tinha uma espécie de câmara mortuária mais alta e depois, em frente, vinha uma galeria toda forrada de pedras que servia de corredor para penetrar na câmara mortuária. E tudo isso, era coberto de terra. De maneira que, ao longe, via-se apenas uma ondulação suave no terreno. É, portanto, um lugar, um túmulo, uma sepultura coletiva da gente que vivia aqui haverá 5 mil anos. Realmente neolítico, e o período em que isto funcionou foi 3 mil anos antes de Cristo até 2500 anos. Portanto, este monumento tem 5 mil anos. Isto é para lhes dizer que as populações que habitavam a região há 5 mil anos tinham já um certo nível de bem-estar. Por isso, podiam fazer os seus túmulos. Não acredito que fossem túmulos para todos, naturalmente, eram túmulos para os chefes. Os meus telespectadores estão-se a lembrar das pirâmides. As pirâmides são ainda túmulos, são os túmulos maiores que há no mundo, creio eu. São os túmulos dos faraós do Egito. Mas a ideia é sempre a mesma: restituir o corpo à terra. A outra forma era queimar uma grande pira de lenha e o corpo era reduzido a cinzas. Devo-lhes dizer
que as civilizações que passaram pela Europa, umas enterraram os seus mortos. É, por sinal, são essas que nós hoje podemos conhecer melhor. Porque nos túmulos ficavam sempre muitos restos de vida. Outras queimavam-nos. E a pergunta é esta. Por que será, pensem comigo, por que será que uma parte da humanidade enterrava os mortos, outra parte achava preferível queimá-los? Isto tem sido discutido, naturalmente vêm logo umas grandes teorias, umas grandes complicações, ligam isto com visões do mundo, com filosofias do ser, e é possível tudo isso, é possível tudo isso. Em todo caso, há uma coisa em que é bom pensar. Se nós formos ver as zonas do mundo onde a cremação, isto é, queimar o cadáver, era ritual, vemos que são sempre zonas onde havia muita floresta, muita lenha. Pelo contrário, nas zonas sem floresta, nas zonas mais pobres, entregar o corpo à terra, o enterramento era sempre transformado depois em ritual. Depois daquele túmulo que vimos, passam 30 séculos. 30 séculos que são 3 mil anos. É o tempo romano. Isto fala do tempo romano. Isto é o que resta de uma Citânia que foi habitada entre o século I e o século V da Era de Cristo. Devo dizer que havia aqui muitos vestígios deste género. E eu vou só contar uma história. Foi encontrada uma, começaram as explorações. De repente, imaginem o que apareceu. Um púcaro. Mas um púcaro cheio de moedas de ouro. Ora, corre a notícia do púcaro, toda a gente vai às ruínas e esbarrondaram aquilo tudo. Destruíram de tal maneira os vestígios que a gente hoje já nem sabe aonde eram. Vamos agora andar mais 700 anos para a frente. Estamos no século XII, no tempo del rei Dom Afonso Henriques. Eu não sei se já pensaram nisso, mas o rei Dom Afonso Henriques também precisava de médico. Também tinha um médico, por sinal que se chamava Sueiro. Era o Sueiro Teodonis. Não sei bem como se dizia, se Teodonis, se Teodonis, Dom Sueiro Teodonis. Foi médico, deve ter curado muita gente. A verdade é que quando chegou ao fim da vida, deixou de atender doentes e meteu-se num convento. Imaginem que estamos exatamente aqui, perante o Real Mosteiro de Santa Maria de Maceiradão, que foi fundado pelo médico del rei Dom Afonso Henriques, Dom Sueiro Teodonis. Ainda tem lá panos de muralha do século XII. Aquilo era inicialmente dos beneditinos. Depois passou aos cistercienses. Tem edifícios do século XIV, XVI, XVII, XVIII. Até que, é claro, quando veio o liberalismo, foi vendido em hasta pública, entrou na posse privada e isto aqui há 20 ou 30 anos era realmente uma dor de alma. Deve-se ao atual proprietário que os telhados têm outra vez telhas, os muros estão outra vez de pé. Bom,
Em todo caso, isto, o Real Mosteiro, nunca foi classificado pelo Estado. Está à mercê de que qualquer proprietário privado queira fazer dele. E se há proprietários responsáveis e com consciência cultural como estes atuais, outros virão que possam ser diferentes. É absolutamente urgente, classificar o Real Mosteiro de Santa Maria. Classificá-lo e iniciar naturalmente o restauro, porque isto como está, faz pena a gente entrar ali num sítio em que se escreveu uma parte tão grande da história de Portugal. É evidente que um dono privado não pode manter como se fosse um museu um edifício toda esta envergadura. Bom, eu vou continuar a história, mas aqui fica um apelo. Classifiquem e restaurem quanto antes este Real Mosteiro de Santa Maria de Maceiradão. As partes mais modernas deste convento são já do século XVIII. Olhem para aquela coroa real, século XVIII. E do século XVIII é também o palácio que está na nossa frente. É o Palácio dos Condes da Anadia. Ele tem uma história. Bom, é uma história que eu vou contar. E, como sabem, as guerras fazem sempre enriquecer certas pessoas. Uma guerra tem duas utilidades. Serve para uns morrerem e para outros ficarem ricos. Na Guerra da Sucessão de Espanha, é uma guerra em que Portugal entrou sem ter nada que entrar, entre 1701 e 1713, são 12 anos de campanha, o fornecedor do exército era um senhor aqui de Mangualde, um homem ilustre, era o Simão Pais do Amaral. O Simão Pais do Amaral vendia cevada para as bestas, trigo para os homens, pólvora para os canhões. Imaginem, 12 anos a fornecer um exército em guerra. Claro, a gente perdeu a guerra, mas ele fez este palácio. Este palácio é feito pelo fornecedor do exército durante a Guerra da Sucessão de Espanha. É por dentro um edifício lindíssimo. Não vamos lá dentro, como calculam, é privado. Hoje é muito difícil abrir um palácio privado ao público, porque as pessoas roubam tudo e eles não têm guardas, é natural. Em todo caso, a verdade é esta, é o mais belo edifício da cidade de Mangualde e um dos mais belos solares que existem em Portugal. A família Pais do Amaral deu ao país gente muito notável. Há grandes vultos chamados Pais do Amaral. Um neto ou bisneto, não sei, deste Simão que fez a fortuna, casou com a herdeira do título dos Condes da Anadia. Os Condes da Anadia são os condes que a senhora Dona Maria fez. Enfim, isto chama-se hoje Palácio dos Condes da Anadia. Ora, os fidalgos conseguiram fazer, no princípio do século XVIII, aquele magnífico palácio com o dinheiro da guerra. Mas no século XIX ainda fizeram mais. Fizeram este magnífico templo com o dinheiro da paz. Isto é a ermida da Senhora do Castelo, o mais famoso monumento de Mangualde. Os fidalgos apoderaram-se das rendas da Irmandade, fizeram isto e depois disseram: foi a gente que fez, isto é tudo nosso. E pronto, isto ficou em nome deles. E deu um dos maiores escândalos já no nosso tempo.
acabou por ficar tudo para a misericórdia. Por sinal que receio que a misericórdia continue a fazer as neiras. Este morro da Senhora do Castelo era um rochedo gigantesco. Parecia uma pedra só, uma coisa imensa. E foi isso que atraiu os deuses e os castros e os santuários neolíticos. Era isso que fazia os milagres. Olhem aquela tábua. Era um homem aqui da aldeia, ia a caminho da Índia, vem uma tempestade favorosa, o navio estava a ponto de se afundar e ele invocou a Senhora do Castelo. A Senhora do Castelo mandou acalmar o vento e o mar, e a prova que o homem se salvou é que este quadro está aqui. Ora bem, eu acho que esse rochedo gigantesco, que era o verdadeiro monumento disto tudo, está a ser pouco a pouco destruído. Bem, aquele corte lá embaixo, claro, teve que ser, é IP5, não podia já de ser. Agora, estes cortes novos querem só dizer isto: estão a destruir o rochedo para fazer canteirinhos para piqueniques. Oh, senhores, vejam se entendem. O património não são só ruínas, não são só gravuras nos rochedos. Os verdadeiros patrimónios são os rochedos. Uma paisagem, uma vez destruída, nunca mais pode ser reencontrada. Senhora do Castelo. Mas qual castelo? A gente agora não vê castelo nenhum. Não vê porque o destruíram, deitaram-no completamente abaixo. Existia aqui um belo castelo que não se chamava Castelo de Mangualde. Porque a tudo isto não se chamava Mangualde. Esta era a terra de Zurara, ou de Azurara. E aqui havia o castelo de Azurara. Na terra de Azurara havia muitas pequenas aldeias. Uma delas, um lugarejo insignificante, chamava-se Mangualde. Era uma entre muitas. Depois, com o tempo, este lugarejo de Mangualde fez-se uma vila, teve casa da câmara, e os homens de Mangualde, subindo a corda do tempo a pulso, conseguiram fazer do seu pequeno lugarejo uma cidade progressiva. Mangualde é cidade desde há 10 anos. Há exatamente 10 anos. O título de cidade, eu acho que ninguém lhe deu. Foram eles que o mereceram, por um trabalho constante, um trabalho contra todas as dificuldades, num solo duro, num clima agreste, longe de tudo, com cidades importantes perto, que ajudam um pouco. Este heroísmo coletivo de Mangualde era só por si mais que bastante para que eu viesse hoje aqui, em jeitos de homenagem, fazer este programa.